Fala galera, beleza? Amor ao dinheiro na área. Faz tempo que eu não falo de cripto abertamente aqui, tá bom? Mas eu resolvi trazer uma oportunidade que não seja só exclusiva lá da área de membros, porque lá na área de membros nós temos a Cripto Mágica, né? Já tô ali com 75% de ganho. E do preço atual dela, ela deve subir mais uns 180% ali ainda, tá bom? Se você quiser saber qual é esta Cripto Mágica, vou deixar o link no primeiro comentário fixado e na descrição para você descobrir qual que é, mas aí é mediante assinatura da área exclusiva aqui do canal, tá bom? Que é menos de 20 reais por mês, menos de 1 real por dia, né? Você consegue descobrir aí qual é essa cripto mágica, me acompanhar mais de perto, não só nela, na B3 e no mundo cripto em geral, com todos os bizus, né? A gente vem seguindo o Bitcoin, por exemplo, na área de membros de uma maneira bem ali, tete a tete, né? Comprando na baixa, vendendo na alta ali. Obviamente, para quem quer especular, né? Eu sou uma pessoa que só compra Bitcoin, enfim, tá? Mas enfim, deixa o like. Vamos falar um pouquinho de Leash. É uma irmãzinha da Shiba. Lembra da nossa querida Shiba Inu, né? Shiba Inu ali, né? Que tá lá na... Na verdade, eu posso até mostrá-la por aqui mesmo, né? Shiba, tá lá no Beleléu, né? Shiba USDT, né? Deixa eu ver aqui. Lá no OKEX, tá? Inclusive, se você tem interesse em comprar uma Leash, que é a cripto que nós vamos destrinchar por aqui, tá bom? Você pode abrir sua conta na OKEX com o link aqui na descrição, que você tem umas taxas menores aí para negociações, tá? Shiba tá lá no Beleléu, né? Olha lá, o ativo deu um bom, mas um excelente pico de alta aqui, né? E voltou lá pro Beleléu. E aí nós temos o lançamento da Shibarium chegando aí, galera. Shibarium que vai ser uma camada 2 ali de blockchain, enfim. Papo mais técnico nem importa tanto, porque o que mais importa aqui é oportunidade de ganhos. E olha, eu estaria mentindo se eu não achasse, se eu falasse que não acho, né? E Shiba vai dar uma boa alta também, tá bom? Mas nós enxergamos os grandes movimentos mais bacanudos aqui numa Leash que você também acha na OKEX, por exemplo, tá? E olha, ela já chegou a valer 2 mil dólares, basicamente, né? Bateu em 1978 ali em fevereiro de 2022. Desde então, o mercado passou por uma baixa. Quando a gente olha pro gráfico semanal da Leash, ela tá no ponto de compra, galera. E aqui, o percentual de ganho que você tem ali, no mínimo, na minha opinião, é claro, é ali na região dos mil, que vai ser mais de 100%, tá? E também nós não imaginamos que pare nesses mil, né? Pode encarar os mil ali como um primeiro preço ali para realizações, mas provavelmente nós pegaremos uma busca ali no 1937, que vai acabar buscando os 2 mil dólares, né? Que vai ser ali os seus 300% de alta. Tem bastante alta para chegar nessa Leash. Agora, claro que eu tenho que avisar, né? É um investimento especulativo, ou seja, uma especulaçãozinha a longo prazo, tá? Com o lançamento da Shibarium chegando agora em agosto, preste atenção no que eu tô falando, hein? Chegando agora em agosto, a Leash deve dar um bom boom de alta, até porque, vou mostrar uma coisa aqui pra vocês, tá? O market cap dela tá bem baixinho ainda, né? 52 milhões, né? Se a gente comparar, por exemplo, com o market cap da Shiba, deixa eu abrir a Shiba aqui, ó. Shiba tem 4,9 bilhões, galera. Então, assim, o market cap da Leash realmente nos motiva a acreditar que talvez ela dê mais alta do que esses 300% que eu comentei, tá bom? Então, realmente, é uma cripto de oportunidade para ganhos exponenciais. Eu fiz um trade aqui nela bem vitorioso no último boomzinho de alta aqui lá em fevereiro, tá? Mas estou de olho em Leash novamente para ganhos acima de 100, 300% de ganho. Realmente aí com o próximo halving do Bitcoin também, que deve trazer um certo ânimo para esses ativos. E nós temos algo muito similar à própria B3, né? Próximo halving do Bitcoin deve trazer aí ânimos macros para nossas altcoins. E também o lançamento da Shibarium, um ânimo micro para a própria Leash. Beleza? Vídeo rapidinho de apresentação para vocês, tá? Olha, dois avisos. Tem curso novo vindo aí, mas se você tem interesse nos antigos, aproveita que eu derrubei os preços deles, tá? Tá na descrição. Tem cripto, curso cripto, óbvio. Tem curso B3, tá na descrição. Você acha o link aí, só dá uma lidinha na descrição, tá tudo bonitinho. Eu formulei a descrição aqui dos vídeos, tá? E se você quiser saber uma cripto até melhor do que Leash, que é a Cripto Mágica lá da área de membros, botão seja membro tá aqui abaixo do vídeo. Você vira membro por menos de 1 real por dia, menos de R$19,90 por mês, tá bom? Dá pra virar membro pela Hotmart também, caso você não tenha cartão de crédito, ter acesso aos conteúdos exclusivos por lá. Beleza? Qualquer dúvida, me chama no Instagram, @paipeter, ou no Telegram, você acha o Telegram aí também aqui no canal. Você pode também me chamar no WhatsApp, tem um número aí na descrição. Tamo junto, partiu, Leashzinha, link da OKEX também na descrição. Atenção, hein? Depois não adianta falar que eu não avisei, hein?
Em vez de ficar comprando o ativo cripto brasileira e tranqueirinha, tá? Atenção pra Shiba, pra Lixe, a Shibarium por si só. Atenção pra cripto mágica na área de membros, tá bom? Comprem na baixa, galera. Não é recomendação, óbvio. Poderia ser, hein? Mas comprem na baixa, venda na alta. Atenção pro próximo halving do Bitcoin. A hora de comprar é agora. Seja Bitcoin, algo mais conservador, ou seja uma altcoin como Lixe, hein? Depois não adianta falar que não avisei. Partiu.